Olá, Olivia. Pô, tá ruim esse fone hoje. Bahia Blanca, tchau. Já sai, já pega o sinal fechado já pra aumentar o calor. Se pegar a estrada, a gente abastece pra ficar tranquilo. Pois é, saindo agora de... Saindo não, eu tô no centro ainda de Bahia Blanca. Bem bonitinho aqui. Eu acho que a parte mais turística tá mais pro lado do litoral, né? Porque ela tem uma... Ela é perto da praia, ainda não é praia. O que fica perto da praia já é outro município. Eu acho, eu não sei como é que é a divisão aqui, mas já é outro lugar já. A gente não foi, que a gente tirou esses dias só pra trabalhar, adiantar os vídeos e fazer algumas coisas. Então a gente deu uma passeadinha só aqui pelo centro, que é bonitinho. E agora continua a viagem. É uma cidade que tem uma estruturazinha. Como é grande, ela tem uma estrutura melhor, né? Se você precisar de alguma coisa, precisar de comprar alguma coisa. Eu acho que desse tamanho aqui, acho que só Comodoro Rivadavia, que é uns 1000 quilômetros para baixo. Tem Porto Madryn também, que é grandinha também. Mas enfim, a gente só queria parar um pouco para trabalhar e seguir viagem. Quem souber o que é o Cubanito, comenta aí, porque a gente não viu ainda. Também eu não dei nenhum Google para saber, né? É um teatro Dom Bosco aqui, ó. Outro teatro. E eu fiquei sabendo que Bahia Blanca foi o berço do basquete de ouro da Argentina. Eu nem sabia. Formação do Fabinho. A Argentina tem um basquete forte também. Despacito, despacito. Peluqueria, vou ter que cortar cabelo, porque dia desse tem uma peluqueria dessa. É uma cidade planejada, né? Porque as ruas são todas quadradinhas, os quarteirões são quadradinhos, não tem aquelas maluquices. É, quando você sai do centro já fica esquisito já o lugar. Não chega a ser um negócio, lugar feioso não, mas é feio. Difícil ter uma rua aqui com mão dupla.
abastecer de uma vez, né? Pois é, mozinho, você não viu nada ainda. Se... Vento cedo é melhor. Vento cedo é melhor. Agora pra frente a gente vai ter que preocupar com isso. Olha lá. Super. Completar? Sim. Quer pegar uma água gelada? Gracias. Ô meu amigo, você vai me ajudar muito igual você tá fazendo aí, ô meu Deus do céu. Dá, cadê? Hola, buen día. Olá, bom dia. ¿Llevan algo de fruta? Não, não. Nada, nada. Gracias. Então, a gente tá aqui em Viedma. O tempo fechou aqui, cara. Tava um solão danado, o tempo fechou, caiu um temporal com relâmpago lá pra baixo. Tá até chovendo agora. E a previsão de vento amanhã é grande, de até rajada de 60 km por hora. E a gente ia ficar em camping essa noite. Quer dizer, não vai dar para viajar com 60 km por hora de rajada. E muito menos de ficar em camping, né? Então tem uma pousada aqui que acomoda motoviajeiros. Que aí a gente vai lá dar uma olhadinha. Aliás, aqui em Viedma são duas que estão nas recomendações aqui do grupo. Então vamos lá ver essa pousadinha. O grupo que eu disse é um grupo que chama Rumo Norte. É um grupo de viajantes que fazem o destino Alasca. Quando você estiver programando sua viagem para o Alasca, você chama a gente. O que eu te coloco no grupo? Eles têm bastante informações lá para fazer essa viagem. Ajuda bastante.
se você estiver indo para o Ushuaia, também tem um grupo Rumo Sul. Acho que é aqui, ó. Acho que é aqui, ó. Habitaciones. Tem ali, ó. Ali, ó. Tá vendo ali? Portinha? Wi-Fi, não sei o que, não sei o que lá, não sei o que lá. Não, eu não sei se é porque teve pouco posto, até a gente andou 180 km não tinha posto, ou se é, sei lá, qualidade do combustível, preço, não sei o que é, pra falar a verdade.